to who it used to be home. Passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low. Holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light. Riding high, reaching for the sky. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estão bem, graças a Deus. E a você que está chegando, que seja bem-vinda. Pessoal, aqui está o Maurição, dá um oi aí. Oi pessoal, tudo bem? O Luan não quer aparecer, bom, gente. Boa segunda-feira aí para todo mundo aí. Semana começando, né? Nós vamos ter que fazer uma viagem aí para a formatura do meu filho, o mais velho. Hoje é a formatura dele. E como é longe, a gente tem que sair um pouco mais cedo, gente. Porque senão que hora que vai chegar lá? Lá em Barretos. É, lá em Barretos. Fica um pouco longe daqui. Aí a gente tá saindo um pouco mais cedo pra chegar lá a tempo, porque a gente tá indo direto pra lá. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês lá da cidade de Barretos e também da nossa viagem, da formatura. Quero mostrar também a formatura. Meu filho está formando para engenharia elétrica e tenho certeza que vai ser uma boa formatura, que ele vai aproveitar bem. E já está na área dele também, né? Que ele trabalha na usina. Ele é eletricista, não é mesmo? Eletrotécnico. É, ele é formado em eletrotécnica. Aí ele trabalha na usina. E aí ele está formando. Pessoal, olha que céu mais lindo que está. Dá uma olhada, viu? Aquele azul com aquelas nuvens. E lá no fundo está chovendo. Lá é chuva. Porque a cidade de Turama, gente, é uma cidade abençoada com chuva. Choveu tanto ontem e agora está chovendo. Deve ser lá, né? E lá na minha casa não choveu, gente. Tem um chuvisqueiro só. Mas tá bom, né? Used to be home, passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Está o Luan, que está o Luanzinho. O que, que nós vamos fazer, Luan? Que é formatura, né? Hoje nós viemos na formatura do meu filho, gente. A gente começou a filmar, mas aí deu um probleminha, não deu para filmar na estrada. Mas aí a gente vai filmar aqui. Não vamos fazer um vídeo muito longo, mas a gente vai filmar um pouquinho da formatura aqui. A gente está aqui no teatro. Como é que chama a faculdade aqui? A Unicef de Barretos. Tá. Universidade Federal, né? De Engenharia de Barretos. É, meu filho se está formando para engenharia elétrica. Quer dizer, já terminou, só hoje é a formatura, né? Fundação aí, Educacional de Barretos, parece. É, aí a gente vai filmar um pouquinho aqui. Até que enfim vocês chegaram, hein? Oi, tá certo. Oi, tudo bem? Deus abençoe, tudo bom? Bom. Aqui está meu filho, acabou de chegar, a namorada dele, Tatiane. Vocês demoraram, hein? Chegou em cima da hora. Que correria, a gente já foi em Rio Preto hoje, já chegamos tarde. Aí eu tava me arrumando. Vocês chegaram ontem, né, lá da praia? Da praia nós chegamos, era umas 7 horas da noite. É. E
aí agora eu tinha deixado o Arthur lá com a minha mãe, ele começou a passar mal, vomitar, e eu não sabia se eu acudia ele, se eu me trocava. Nossa, por que ele comeu alguma coisa e fez mal? Não sei se é alguma virose que pegou, ou se é garganta, porque ele, quando dá infecção de garganta, sempre ele dá vômito também. Aí meus pais levaram ele lá no hospital, lá em Sem, aí eu também não sei o que que virou, que aí eu vim embora... Começou na chuva. Não sei. Tá. Deixa eu ver, olha. E o Pedro Miguel, olha o tempo, tá, como é que tá pra lá, tá, gente. Olha que graças tempo lindo, olha aí, ó. Uhum. Eles curtiram bem a praia lá, não? Nossa! É. Que coisa linda. Foi bom, né? Demais, curtiram demais. O Arthur, que árvore mais linda, Deus, gente. Arthur, eu acho que ele assim, aproveitou no último. Parece que você emagreceu um pouco. Será? Não. Não parece, deve mano. Ser a roupa. Não, emagreceu não, não achei não. Mesma coisa, eu subi na balança semana passada, tava a mesma coisa. Formatura do Reis, aqui na Unifeb em Barretos, engenharia, turma de 2022, né? 2022. Agora, hoje é 29, hoje é 29, né? 29, 30, né? 30 de janeiro 2023. Tira vocês dois, depois tira mais um esse. Não, é tira você com ela uma, né? Depois eu tiro uma sozinha com você. Aqui tá Maria José e o Luan. Agora eu tiro uma sozinha com ele pra não ser. Pode ir, pode ir, pode tirar. Agora tira uma só do seu dedo com o filho. Vai lá, tira uma sozinha com o papai. Que tira. Mas dá um sorrisinho, viu? Dá um sorriso. Sorriso com o gato. Aí, tá lindo. E tem vergonha. Agora vamos tirar todo mundo. Pessoal, agora estamos aqui. É, aguardando que vai começar às cerimônia. 18 horas, 19 horas que vai começar a cerimônia. Então a gente está aqui aguardando porque o pessoal ainda estão tirando fotos. Aí logo logo a gente vai entrar onde que vai começar a cerimônia. Pessoal, agora estamos dentro do teatro. Olha aqui, aonde que vai ser a cerimônia. Olha que lindo que é aqui. Tá vendo? Agora a gente vai aguardar, porque tem lugares reservados para os pais. Então a gente vai ter que esperar. Aí, mas olha que lindo que é aqui, gente. Olha só. O pessoal ainda está acabando de entrar. Thank you.
Senhoras e senhores, boa noite. Dando início à cerimônia de formatura, da qual participam os concluintes e demais alunos da 53ª turma do curso de Bacharelado em Engenharia Elétrica, 39ª turma do curso de Bacharelado em Engenharia de Alimentos e 10ª turma do curso de Bacharelado em Engenharia Química, que tem na presidência da mesa o reitor, professor Dr. Ângelo Antônio Davis de Oliveira Nunes e Rodrigues. Temos a honra e o prazer de apresentar os seguintes senhores. À direita, do digníssimo reitor, professor Dr. Giovanni César dos Santos, digníssimo coordenador de área das engenharias e exatas e coordenador dos cursos de bacharelado em engenharia elétrica, bacharelado em engenharia de alimentos e bacharelado em engenharia química. Professor mestre Anderson Luiz Aguiar Vilaça, digníssimo paraninfo, patrono e professor homenageado da turma de bacharelado em engenharia elétrica. Professor mestre Euclides Alves de Almeida Júnior, digníssimo professor homenageado da 53ª turma do curso de bacharelado em engenharia elétrica, da 39ª curso turma do curso de bacharelado em engenharia de alimentos e da 10ª turma do curso de bacharelado em engenharia química. Convidamos a todos para que fiquem de pé para a execução do hino nacional brasileiro. Martins. Cazuza nos contou que largaria pela pessoa amada, mas nós não, não largamos por nada, nem pelas piores dificuldades encontradas dentro desses 5 longos anos de formação. Anos que incluíram catástrofes globais, pandemias avassaladoras e até guerra. Nós vencemos tudo isso e hoje chegamos aqui, muitos com entes queridos que se foram, pelo vírus ou não, que estariam nessa noite nos aplaudindo de pé, mas tenho certeza que de onde eles estiverem estão olhando por nós. E a palavra que quero trazer como centro do meu discurso é ressignificar. Atribuir um novo significado a dar um sentido diferente a alguma coisa, redefinir. Que pelo menos para mim, foi a palavra que definiu esses anos. Entrei na faculdade lá em 2018, aos 17 anos. Uma menina cheia de sonhos e um deles era se formar. Mas se formar era apenas o destino final. E eu posso afirmar que não imaginava como seria trilhar todo esse caminho. Comecei a receber. Boa noite. Senhor reitor, autoridades da mesa, pais, parentes e amigos dos formandos, gostaria de agradecer à turma de Engenharia Elétrica de 2018 pelo convite. Foi uma grata surpresa. Não esperava o convite. E fiquei muito contente que a turma quisesse a minha presença nesse momento tão especial. Começo dizendo que estou muito feliz por estar aqui participando desse momento com todos vocês. Estive com essa turma em várias disciplinas, desde o primeiro período. Pude acompanhar o processo de formação de vocês. Foram 5 anos de muito trabalho duro. Muitos de vocês tendo que viajar todos os dias dezenas de quilômetros. Foram vários. Atílio Reginaldo Bertoldo Pereira. Cursos de graduação nas profissões de nível superior pleno sob a sua fiscalização no estado de São Paulo. A primeira homenagem consta de um certificado de honra ao mérito. A segunda homenagem
consta de uma placa que será entregue em cerimônia especial durante reunião plenária do CREA São Paulo no mês de junho, na cidade de São Paulo. Temos também Prêmio Instituto de Engenharia. O prêmio será outorgado aos alunos dos cursos de Bacharelado em Engenharia Elétrica, Engenharia de Alimentos e Engenharia Química que mais destacaram em sua turma. Back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again, driving this like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control, I'm speeding fast to chase my soul, I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go, I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game, where every single day was a losing battle. Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, agora estamos voltando para casa, porque ontem terminou lá a festa lá de formatura. Festa não, só formatura, porque não teve festa nenhuma, a gente foi só aquilo lá. Aí terminou, a gente veio embora saiu muito tarde, que terminou tarde, nem deu para me gravar mais para vocês. E agora estamos aqui voltando para casa. Dá um oi, mesão. Oi, bom dia. Aqui eu estava pensando, né? Eu assalto que tem tanto buraco, gente, mas tanto buraco que, olha, deu trabalho, viu? Mas se Deus quiser, vamos chegar até em casa, viu, gente? E obrigada a todos vocês por assistir o vídeo. Deus abençoe a todos vocês. Beijão a todas.